A bancada parlamentar da Renamo adotou um comportamento que não se conforma com a dignidade dos deputados e com o dever de respeito e deferência aos colegas e às autoridades. Mais ainda, o comportamento assumido pela bancada parlamentar da Renamo constitui uma grande falta de respeito ao mais alto magistrado da nação, o chefe de Estado. Entretanto, a bancada da Renamo negou ter sido a promotora da desordem. Não banalizem esta instituição. É a isso que se chama cultura de Estado? É expectável que a resposta da Presidente da Assembleia da República diga que quem criou de respeito pelo ato de solenidade foi a Renamo. E nós, creio também que é expectável dizermos que quem causou a situação foram os larápios de voto e fomos mandados pelo povo para democraticamente manifestar a nossa indignação. Diante da tensão, a bancada da Frelimo fez questão de criticar ainda mais a Renamo. Ela foi igual a ela mesma. Um logro já conhecido. Talvez entediada pela pesada derrota qualquerizante, demolidora, asfixiante, convincente e impediosa, a perdiz ficou tonta e daí encontra culpados da sua extrema desorganização e desorientação. Fica para a história e não voltem a repetir porque faço reticências, a caravana passa. Tem que ser demais. Não tem sucesso. Já a bancada do MDM fez uma radiografia sobre a atual situação do país para depois concluir que... O Estado da Nação é uma nação desencontrada e com ausência de uma visão comum para alavancar o desenvolvimento socioeconómico e cultural. O ano 2023 será conhecido como o ano da tentativa de liquidar a democracia multipartidária e da liberdade de expressão.